Olha, pessoal, a polícia está investigando, viu? Um homicídio registrado hoje de manhã em Rio Preto. Um homem de 32 anos levou pelo menos 10 tiros em frente à casa dele no Jardim Antunes. Repórter Melissa Alcântara está na Delegacia de Investigações Gerais e tem mais informações. Bom dia, Mel. Olá, Jéssica, um bom dia a você e a todos que nos acompanham. Olha, segundo a apuração preliminar da polícia, Andrei Alves Fonseca Silva não teve chance de defesa. Ele estaria ali no portão da frente da casa dele quando foi surpreendido pelos criminosos. Os disparos de armas de fogo atingiram várias partes do corpo da vítima, que ficou caído ali mesmo. E a gente tem, inclusive, algumas imagens da movimentação de agora cedo ali na cena do crime. O homem morava sozinho, tinha passagens pela polícia e tinha acabado de sair da prisão. A polícia acredita que tenha sido um acerto de contas. Os vizinhos não quiseram gravar entrevistas, mas muitos disseram que Andrei já tinha furtado toda a vizinhança para sustentar o vício nas drogas. A polícia agora está à procura dos bandidos. Vamos conferir e ouvir o que a tenente da Polícia Militar falou sobre esse caso. Os vizinhos estão muito abalados com a situação que aconteceu, mas eles informaram só que escutaram muitos disparos e que um carro preto com 4 indivíduos teria saído do local. A gente tem informações que há 14 anos esse mesmo indivíduo também foi baleado por 12 tiros, mas está com 14 anos, o que parou um pouco o movimento dele, até para andar ele tinha dificuldade. E a Polícia Civil ainda investiga um outro homicídio que aconteceu também aqui em Rio Preto, ontem à noite na favela do Brejo Alegre. João Marcos Lobato Mota, de 19 anos, foi encontrado caído nos fundos do barraco onde ele morava. Os vizinhos ouviram disparos de armas de fogo e os suspeitos teriam fugido em uma moto. E olha só, Jéssica, na última quarta-feira, a vítima teria feito até um chamado para a Polícia Militar, dizendo que a moto dele tinha sido furtada. Mas ele não chegou a registrar o boletim de ocorrência. Voltamos com você. Obrigada pelas informações, Melissa Alcântara, ao vivo de Rio Preto.